bom dia, boa tarde ou boa noite. Para você que tem um carrinho antigo, que quando adquire velocidade, o carro começa a tremer direção, tu tá aí o carro fica tremendo direção, aí tu leva para botar pneu novo, continua, troca a roda, continua, faz balanceamento, continua. E às vezes o profissional não consegue diagnosticar o problema, aí ele vai e executa o balanceamento no lugar. Resolve, mas quando o giro começa a ficar mais alto, volta lá em cima, a tremedeira. Às vezes não chega a ser uma tremedeira, chega a ser uma vibração que incomoda. Aí você pena e não consegue solucionar. Infelizmente esse cliente aqui teve que trocar essa peça aí, ó. Por quê? Porque essa bengala aqui, ó, aonde assenta o tambor de freio, a roda, aperta a roda e segura todo aquele conjunto motriz fixado, ela empenou. Buraco. Conforme vai batendo o buraco muito forte, muito pesado, acaba fazendo com que essa peça aqui desloque. O cachorro resolveu latir agora. Essa peça desloca alguns milímetros para o lado. E esses milímetros que desloca, às vezes deixa a peça oscilando. E quando tu anda, ela fica assim, ó, oscilando. Quando tu pisa no freio, então, que você sente que o carro dá aquela vibração toda. Aí você vem aqui, ó, começa a rodar, ó, olha lá, ó. Se você se basear por essa ponta aqui, a parede, você percebe, ó, que ele tá subindo e descendo. Subindo e descendo, ele tá fazendo assim, ó. Então, o correto aqui seria substituir a bengala ou as bengalas, que são duas, uma de cada lado. Aqui as duas estão empenadas. E junto disso, substituir o retentor, porque trabalha um óleo aqui dentro, que esse óleo geralmente é 120 ou 140, que é óleo para diferencial, 120 ou 140, mas tem gente que bota 90, melhor do que trabalhar seco, melhor do que ficar sem nada. E também um rolamento. E eu aconselho nesse rolamento aqui, vocês usarem rolamento que tenha só partes metálicas, não tenha plástico. Por quê? Porque geralmente carro que trabalha com diferencial é um carro que é pesado. E o impacto no solo é pesado. O impacto no buraco é pesado. E fora isso, carrega peso, que já são os 5 passageiros, às vezes um cilindro de NV, às vezes uma mala lotada, o carro do ovo, etc. Então, quando for substituir esse rolamento, comprar um rolamento de qualidade que não tenha plástico na sua composição e fazer a substituição. Ô Leandro, mas eu tô vendo aí que você trocou a peça toda. Com certeza, o proprietário lá conseguiu uma peça dessa num custo-benefício muito melhor do que reparar dele. Então foi feita a substituição dela toda. Em média aí saiu por 1/3 a metade do valor da manutenção. Fica a dica aí, ó. Bengala empenada, ó. Chevette, Opala, alguns Mavericks, Rural, Bandeirante, algum F75, F100, F1000 e assim vai. D20, Veraneio, A10, C10, D10, A20, C20, D20 e assim vai.